livre em Cristo. Livre em Cristo não é eu querer aparecer mais do que normal. Liberdade em Cristo é eu não fazer aquilo que não escandaliza o Evangelho. Eu não vou fazer aquilo que escandaliza o Evangelho. Isso é liberdade em Cristo. Eu não vou ferir o meu irmão. Critica nossos costumes e quer ensinar para nós que ser livre é fazer essas palhaçadas todas. Aqui tem macho, não tem? O menino é macho, homem, né? O menino se veste como homem. Não é moleque não. Mulher gosta de homem. Eu faço o que eu quero, tu é escravo de si mesmo, bestalhado. Livre em Cristo, nele. Fazer o que ele faria, ouvir o que ele ouviria, falar o que ele falaria. Entendeu? Só que o demônio entra devagarzinho, aí quando vai sair é o maior escândalo. Por quê? Porque ele entra em silêncio e sai fazendo. Tô correndo aqui, oxe. Ele entra em silêncio e faz fazendo. Aí o Espírito Santo é diferente. Demônio entra em silêncio e faz fazendo barulho. Por que Sansão não percebeu quando o Espírito Santo se retirou? Porque o Espírito Santo sai em silêncio. Por que Saul não percebeu quando o Espírito Santo se retirou e permaneceu no trono? Porque o Espírito Santo sai em silêncio. Demônio entra em silêncio e faz sair do barulho. O Espírito Santo ele sai em silêncio, mas quando ele chega, quando ele entra, quando ele age, cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, de repente, de repente, de repente, de repente, veio do céu um som como de vento, veemente, impetuoso, que encheu a casa, e foram vistas entre eles línguas repartidas como que de fogo, que repousavam sobre cada um deles, e todos fiquem em pé. Era só isso que eu queria falar.